Próximos animes e lançamentos da primavera de 2024: Konosuba, terceira temporada, 10 de abril. Astronaut, 5 de abril. Hinkai, 9 de abril. Oitombo, 6 de abril. Token Rambukai, 2 de abril. Kenka Dokugaku, em abril. Tensei Shitar Slime, terceira temporada, 5 de abril. Tonari no Yokai-san, 6 de abril. Karuzuwa Arude o Erabanai, em abril. Boku no Hero Academia, sétima temporada, 4 de abril. Tensei Shitar Danaina, 1 de abril. Kamiagami ni Wateiru, 1 de abril. Remonster, 2 de abril. Windbreaker, 4 de abril. Mushoku Tensei, segunda temporada, parte 2, 8 de abril. Hanako-kun Tokoi no Yamai, 4 de abril. Yoru no Kuragi, 7 de abril. Kimetsu no Yaiba, treinamento dos Hashiras, 12 de maio. Filme do Blue Lock, episódio Nagi, 19 de abril. Filme Code Geass, Duncan Orose, maio. E aí, qual desse você mais quer ver? Comenta aí embaixo.